continuar trabalhando forte durante esse período aí, para quando chegar, acho que é contra o Curitiba, né, o jogo, quando chegar no jogo contra o Curitiba, poder ajudar meus companheiros. Acho que, claro que fico chateado de não poder jogar, mas o campeonato é assim, às vezes você vai tomar um cartão amarelo, três, vai ficar de fora, outro vai se machucar, então todo mundo tem que estar preparado.